O MES pode ser feito designadamente o jejum, tendo sido mãe há 4 meses e com bebê em amamentação, em exclusiva até os 6? Então, Joana, é assim. Pode ser. Você pode fazer estratégia de jejum. O que eu não recomendo é fazer jejuns longos, tá? Você faz jejum de, por exemplo, 16 horas. Isso é fantástico, não tem problema nenhum. Na janela da alimentação, de mais ou menos, sei lá, 8 horas, você coma bastante comida saudável, né? Porque se você fala assim, ah, mas meu médico me proibiu que eu não posso fazer jejum porque eu estou amamentando. Aí eu pergunto, tudo bem, qual é seu pequeno almoço? Ah, eu como leite com pãozinho. É, pelo amor de Deus, olha o que você está fazendo. Você está comendo alimentos inflamatórios, aí você está inflamando o seu intestino, você fica com uma inflamação crônica subaguda e essa inflamação faz o seu corpo liberar cortisol. O cortisol desregula vários hormônios no seu filho. Então, se você tem um filho homem, ele vai ter maturação do testículo mais tarde. Se você tem uma filha mulher, ela vai ter uma menarca precoce, toda uma desregulação hormonal, porque o corpo da mãe está inflamado e está colocando cortisol no leite daquela criança. Então você vê, né? O jejum, ele é transformador se você come errado. Mas se você come certo, você até poderia fazer um pequeno almoço, né? Saudável, um abacate da vida, etc. Mas se quiser fazer intervalo de jejum, pode fazer curtos, né? Faz jejum intermitente, mais ou menos 16 horas no máximo, até 18, talvez. E na janela da alimentação você coma bem, que não tem problema nenhum. Senão a gente não estava aqui conversando hoje, gente. Por quê? Porque durante milhões de anos, a mulher não tinha possibilidade de comer o tempo todo, né? Só parava para pensar. A gente está aqui nesse mundo, né? E nasceram, né? As crianças todas sem comer o tempo todo, porque não existia comida o tempo todo. Então, o nosso corpo ele está adaptado a passar momentos sem comer e a mãe consegue adaptar. Agora, se você quer uma criança otimizada, come bem na janela alimentar e faça a sua suplementação agora no inverno de vitamina D. Porque antigamente você vivia pelada no mato e agora você passou a sua gravidez trancada dentro de casa, entendeu? Então pode fazer jejum sim, mas atenção na janela da alimentação a comer bem.